Olá motociclistas, tudo bem? Eu sou o Luiz Fernando, proprietário aqui da Estilo Motos, a mais nova loja de motopeças de Nanuque, que fica na rua São Lourenço, 546, em frente ao Feirão da Economia. E eu estou no canal do Roberto Barreto para te apresentar uma oferta em capacete, o capacete Gol, um capacete confortável, automático, disponível em várias cores e tamanhos, por apenas R$ 80. Isso mesmo, R$ 80. Então, motociclista, estamos esperando você aqui na Estilo Motos.